O negócio aqui é surreal, pessoal. É um esforço físico tremendo. Bom dia, pessoal! Eu tenho que parar de arrumar essas tretas pra minha vida. Olha o tempo como é que tá. Olha a chuva que tá aqui. Estamos aqui no Tour MTB em Pariquaraçu. Hoje tem a nossa... Vamos lá, prova aqui. Eu não sei o que eu tinha na ideia, me inscrevi. Beleza? Mas enfim, agradecer a galera do Macaculama ali. Ver o que vai dar. Nossos... Vou de dupla mista com a Carla. Para fazer o apoio das categorias. E tá chovendo. Esporte, são Chico Cora, 50 quilômetros com mais de 1000 de elevação. Vai ser uma prova. Foi o Thiago Cilada que combinou com São Pedro aí, porque é muito estradão, muito plano para Pariquera. Então. Tinha que ter um atrativo a mais, né, Thiagão? É isso aí. Vamos lá, muita gente reunida aqui já. O pessoal vem em peso! Vamos ver o que vai dar, valeu! O pessoal já todo alinhado. A Carla, passa-nos uma visita. Vamos lá! Vai dar largada, pessoal! Vamos lá! Com fé em Deus, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Umbutu, última etapa, Rio Rainha, em Pariquaraçu. Muito barro, muita água. Esse é o verdadeiro MTB. Aqui iniciamos a nossa fase na terra e tem barro, meu Deus do céu, muito barro. Vamos ver o que vai dar. Bora pra cima. Ai, ai, ai. Quilômetros e pouquinho, muita areia, muito barro, muita lama. O bagulho aqui tá louco. São 50 quilômetros. É, a gente vai. Vamos lá. Estamos comendo barro pra cacete aqui. Tem barra, hein? Você andou, continua, não para. Olha aqui a dificuldade. É subida e barro. Mas tá muito legal. Não para, não para.
Ele vai parar. Eita. Vai, vai, vai. Isso. Abre o lado. O bambu tá gemendo aqui, hein? Continua, continua! Não para! Isso, se separar, joga pro lado. Ui. A dúvida aqui é saber se o câmbio vai aguentar até o final da prova. Se aguentar, eu me considero muito sortudo. É, já começou a pipocar. Caramba, hein? Que filmagem da hora. Passando no meio! Passando no meio! Meio! Thank you.
Uau! Que prova insana! Ai! Se eu for filmar tudo, vai acabar a bateria. Saímos da lama. Voltamos aqui no estradão. Bicicleta da Carla teve um pequeno problema técnico. Escapou a corrente lá atrás. Eu estava muito na frente. Não consegui apoiar ela. Ela já está de volta. Então aí. Vamos lá. Amassa barro. Ah. 17 quilômetros. E vamos lá. Com fé e coragem. A Carla já tá com energia, já esquentou, ela tá socando a bota aqui. E vamos lá. Ver o que vai dar. Uhul. Aê, ela tá errada! Boa! Ali é onde a galera se divide. Pro à direita. Não. Sport à direita. Pro à esquerda. Boa, garoto! Esperar a dupla aqui. Espera a carne um pouquinho. Ubuntu em Pariquaraçu, meu amigo,
Se eu soubesse esse lado que eu tava caindo... Mas eu acho que eu vinha do mesmo jeito. Pense numa prova animal. Sensacional. Meu Deus. Quanto barro. Quanto desafio. Subida, descida, subida, descida. Aqui o bambu tá gemendo. Se o equipamento não for bom e o motor não for meia boca, não vai. Não vai não. Mais uma subida. Carla tá logo atrás de mim. Isso aí. Subida, descida, subida, descida. Vamos lá. A gente iniciou um single. Bastante barro também. Vamos lá. Desafio é grande. Mais um ponto de hidratação. Eu vou parar um pouco aqui e esperar a Carla. Obrigado. Eu acho que eu vou encher. Opa, minha garrafinha. Grande. Vou sair do caminho. Vou sair do caminho aqui pra eles. Mais uma, valeu. Olha isso. A paisagem vale muito a pena. Que single maluco é esse? Subir caminho, vou descer pegar da mulher agora. Porque aqui o bagulho tá louco. Peguei, vem. Vem.
Consegue empurrar agora? Então vai. Você abre um carpo depois pra mim? Agora, pera aí. Você tá com a barriga vazia? Vai. Só pega. Vamos. Vamos lá. O negócio aqui é surreal, pessoal. É um esforço físico tremendo. Saímos na estrada novamente. Meu Deus, corrente da carne escapou de novo. Tem que parar ali. Bom, vou ser bem sincero, o objetivo agora é terminar a prova. Pode, esqueça, tem nem como pensar nisso. O objetivo agora é terminar e nunca mais se inscrever nessas roubadas. Você é louco. Bambu tá gemendo, rapaziada! Isso, que honra! Nesse ponto aqui com 33,2 km. Puta que pariu! Que prova louca, nunca mais volto desse lugar, louco, né? 34 km. Falta mais de 15 ainda, mas agora é só terminar mesmo. Acho que vai ter mais um single. Aí o resto é de estradão. E vamos devagar, né? Sem pressa. Só um girinho. Vem. Quarenta quilômetros. Faltam 10 mais ou menos. Já tá acabando já. Foi 80% da prova. Ela tá lá atrás, daqui a pouco eu espero ela. O objetivo é terminar agora. Quilômetros, reta final. Acho que vai ter mais um single, atravessar um rio. Aí a gente chega. Vamos lá. Pessoal, pelo GPS, 50 km. Não sei o que está marcando certo, meu relógio marca uma coisa. A única certeza que eu tenho é que essa prova é bem pesada, viu? Provinha dura, rapaz. Eu tô seguindo aqui, a Carla tá vindo logo atrás de mim. Aí vamos lá. Último single, 1000 metros pra gente chegar lá na frente. O rio passando à direita, à esquerda, água na leve. Ih, rapaz, vai empurrar, vai parar. Ih, tá louco, cagar no mato. Olha isso, já dá pra pedalar aqui. Eita. E já dá pra vir, pra ouvir o pessoal no centro de eventos. Vamos.
quiser descer aí, ó, pra não ter perigo. Mais um single. Eles vão empurrar. Olha isso. Vai atravessar o rio. Deixa eu atravessar primeiro. Viu? Deixa eu atravessar primeiro. Eu venho pegar você. Era pra esperar. Comendo batata, vai. Deixa o rapaz passar. Vai. Deixa o rapaz passar. Olha, irmão. Até eu. Vai. É assim. Só mais 1 quilômetro desse single e a gente chegou. Olha, single, pra chegar. Guerreira! Vem empurrar! Chegando nos metros finais do último single. Só reta agora, amor. Só reta, vai, consegue. Claro que consegue. Ah, peraí. Aguenta aí. Cadê? Você tá com o celular pra tirar foto? Vamos, vai, amor. Depois a gente arruma, amor. Vamos empurrando. Calma. Amor, vamos empurrando. Amor. Vai. Maravilha. Obrigado. Aê, valeu. Vem do meu lado, sai do meu lado na foto. Valeu. Obrigado. Pode passar? Pode ir, amor. Valeu. Acabou. Melhor sensação é chegar. Não foi fácil, maridão em cima, vai. E graças a Deus, ó, chegamos. Ah, nem acredito. Obrigada. É nóis. Ó, deu treta no pedal, de novo. Deu treta. Ó, pós-race, pessoal reunido aqui. Show de bola. Não entra não, sem a instrução do profissional. Eu também é louco, hein? Só na água não vai não, viu? Você tá doido, velho. É. Hidratação agora. Leandro, tá acabando a bateria. Deixa pro pódio. Aí, pessoal. Quarto colocado. Valeu. O César
Lembrando que tem a classificação por equipe, destaque. A gente já vai chamar o representante de cada equipe aqui também. Beleza? Quarto, valeu! Obrigado! Pessoal, bora pro pódio, Dudu! Quarto lugar, pessoal! Valeu! Obrigado! Pessoal, aqui mostrando para vocês a etapa do Montour Rio Rainha. Deu 55,21 km com 1.043 de elevação. Nós fizemos numa média de 14,2. Essa média do Strava não está exatamente correta, que eu acabei andando bastante lá dentro com o Strava ligado, mas não deu. Diferença de quilometragem não deu. Então foi isso aqui que deu, tá? Esse aqui é o mapa. 55 km com 1.043 de elevação. Valeu!